Arrascaeta. Cebolinha livre, dominou, foi desarmado, tem duas bolas em campo. Pênalti! É pênalti! Pênalti! O juiz aponta o pênalti! O juiz marca pênalti com a segunda bola dentro do campo. Foi jogada uma segunda bola dentro do campo. E aí a bola foi chutada pelo Barreto. O juiz marca pênalti. Falta técnica, pênalti. Amarelo. Amarelo. O Barreto chuta a segunda bola para tirar a bola do Cebolinha. Pênalti para o Flamengo. É desconhecimento da regra do Barreto, né? Desconhecimento da regra. Pedro bateu um pênalti defendido pelo Gustavo. Pênalti marcado para o Flamengo.